Galera do canal, bem-vindo a mais um vídeo. E vai dar a segunda parte do episódio que eu apertei no botão e saiu. Gente, eu vou pegar lá, vou guardar, gente, já que gosta. E vou ativar o slime, porque ele também dá pra ativar, se você quiser ativar. Então, se você encosta, eu vou pegar lá o slime, né, gente? Eu já entrei na geladeira. Ana! Precisa tomar cuidado. Bia! Se me emprestar, se eu te dar rosa, não vou só falar não, só posso comer mesmo. Que isso é certo, vai aparecer no vídeo. Tá, viu, Pri? Obrigada, Bia, Pri, vou pegar. Peraí, gente, tá bom. Gente, a prima mora aqui na minha frente, então ela só jogar aqui que eu pego. Então eu vou ativar agora. Peraí, abrir aqui. Não sei se você foi. Deve estar pensando em outra pessoa. Gente, sabe para como mostrar pra vocês? Como ficar o slime? Gente, vou mostrar pra vocês em 5, 4, 3. Gente, ficou muito. Gente, não acredito que eu fiz o slime, gente. Deu certo. 3, gente. Não demorou, porque a gente ativa rápido, porque é corante. Eu vou ter que ficar de boa. Vou botar aqui, gente. Filho da mãe. Manda pro Ross. Sim, chefe. 23, 2, 1. Gente, tá aquela chicona, mas virou é um slime. Eu acho que é um slime. Eu não acho que é um slime, mas acho que é assim. Olha, gente, não tá molhado aqui, gente, porque eu tô cheio de estragar meu slime que eu fiz, gente, porque eu fiz com a maior carinho. Fiz com vocês, gente, não fiz sozinho, não. Ó. Oh my god. Gente, eu vou ver um bicho desse recipiente pra guardar. Gente, eu tô tentando falar pra vocês. Tudo que eu fiz aqui é tudo mentira, gente. Sabe por quê? Eu não vou ter pedido nada, minha prima tava ali, eu vou ter pedido nada. E vocês sabem uma coisa, gente? Aquelas pessoas que falam que é o slime, gente, aquele slime que tipo, se você faz e nunca dá certo, tipo, sempre que é mentira, gente. Ele é meio físico, farinha de trigo, gente. Totalmente não estica muito, ó. Não estica muito, é pouco tempo o slime agora pra brincar. Com 12, gente, eu comprei. Mas, gente, mas é o povo com mint, gente. Eles mint, aquele YouTube que assiste muito mentira, gente. Porque aqui, esse canal aqui, gente, é totalmente a verdade. A verdade, gente, porque, assim, agora nesse canal aqui, eu vou mostrar toda a minha vida. Eu vou mostrar o que eu vou comer, vou mostrar o que eu vou cagar, tá, gente, vou mostrar não. Vou mostrar minha rotina, gente, vou mostrar muita rotina minha. Mas minha rotina indo pra escola, rotina fazendo muita coisa, trabalho, muita coisa, gente, tá bom? Eu vou ficar aqui nesse canal até bater 1 milhão de inscritos, muito mesmo, tá, gente? Obrigado, gente, acredita em mim, vai no meu Insta que eu vou fazer. Eu tenho um Face, gente, que é Julia Santos, uma menina que vai estar bem assim lá, assim no espelho, cabelo amarrado, e com roupa de borboleta, com alça. E a gente vai lá, Julia Santos, vai ter cabelo assim, olhando pro espelho, assim, com o celular dourado pequeno, meio pequeno. Tá bom, gente? Um beijo pra vocês, tchau, te amo, gente. Gente, acredita, gente, porque vocês ficam acreditando naqueles YouTube, gente. Tipo assim, eu nunca acredito. Eu só acredito naqueles mesmo que, tipo assim, que é Cosmo, Babiá e Borax. Só acredito nesses. O único que eu acredito ali, ó. Agora ela perturbando. Então, gente, isso que eu quero dizer. Deixa o like, se inscreve no canal, porque a gente não tem nenhum inscrito ainda, né, gente? Que pena. Ninguém deixou like ainda. A gente bota muitas coisas nos comentários, gente. Se vocês gostaram desse meio que trote com vocês, gente. Porque vocês meio que acreditam. Então, um beijo, gente. Nunca tive ninguém nos comentários que são trollagem na segunda parte, tá, gente? Um beijo e tchau. Tchau, tchau. Por si, oh my God.